Será que o Senhor existe? Aparece para mim, Senhor. De 7 para 8 anos eu vim entender o tanto que minha mãe sofria na mão do meu pai com traições. E o meu pensamento é que quando ele dormisse, eu ia lá e matasse ele. E aí eu fui crescendo, né? Eu era do Nordeste, né? E vim para São Paulo. E foi aí que eu conheci, né? O meu esposo. Só que eu saí de dentro de casa pensando que eu ia ter uma vida diferente, né? Mas não. Foi um inferno na minha vida. O meu casamento, eu pensando que eu ia ter mares de rosas, né? Minha situação ia mudar. Foi aí que eu comecei a passar aquilo que a minha mãe e meu pai passou, eu comecei a passar também dentro do meu casamento. Bêbado de novo, Reginaldo. Cala sua boca. Além de bêbado, é estúpido. Eu falo o que eu quiser. Você manda em mim? Fala baixo. A Rafaela tá dormindo. Eu falo o que eu quiser. Você enche o saco. O que tem pra comer? Isso aqui. Arroz de ló? É, arroz e jiló. Se você não gastasse seu dinheiro com bebida, a gente tinha pelo menos ovo pra comer. Tá me chamando de vagabundo? Você tá falando que eu não sou homem pra cuidar de uma casa? Eu não falei nada disso, Reginaldo. Disse sim! Não chora! Não chora! Não me bate! E aí começou brigas, destruição, comecei a passar fome, cheguei a pegar também, né, restos de feira. A minha comida era arroz com jiló e a gente tinha que comer. Nesse barraco onde eu morava, né, não havia banheiro, né, não havia banheiro, não havia pia, não havia água. Água eu tinha que pegar emprestado e para fazer até as necessidades, eu tinha que cavar um buraco para estar fazendo as necessidades. E aí, com o passar do tempo, eu descobri que ele usava droga, era viciado em drogas. Era drogas, mulheres, pornografia. Essa menina não para de chorar, Rosimé. Pra você ver, Reginaldo, que eu passo todo dia. Reginaldo, o que é isso aqui, Reginaldo? Isso aqui é seu, Reginaldo? É droga, Reginaldo. Isso não é meu, Rosimé. Agora, além de bêbado, você é drogado? É isso? Quem é droga? Você, Reginaldo, você! Ele chegou ao ponto drogado, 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 não estava em si. Na hora que eu estava dando banho na criança, ele tentou afogar a criança. Não, minha filha, não! Volta aqui, sua vagabunda! Na situação que eu estava vivendo, eu me lembro que eu cheguei até a falar com Deus. E aquela vontade de querer me matar, de querer tirar a minha vida, eu falei, meu Deus, o que está acontecendo? O que foi que eu fiz? Se o Senhor existe de fato, de verdade, cadê o Senhor na minha vida? Aparece pra mim, Senhor. E foi aí, né, que eu, de madrugada, eu assisti num programa, né, que estava passando na TV da Igreja Universal e vi um testemunho. E aquele testemunho era idêntico àquela mulher falando. Ó, tem jeito. É a tua palavra diz que praga nenhuma chegaria na minha tenda. E tem uma praga, a praga dos vícios chegou na minha tenda. E foi aí que eu fui para a Igreja Universal. Quando eu cheguei na igreja, eu estava na última semana, né, da Fogueira Santa. E eu não entendia nada o que o homem de Deus ali estava falando sobre Fogueira Santa.
Mas uma palavra eu entendi. Eu tinha que obedecer naquilo que estava escrito. E essa palavra entrou dentro de mim. Eu fiz um desafio, porque para mim não tinha mais jeito. Mas ali eu fiz um desafio. Peguei meu envelope. Como é que eu vou gerar? Porque eu não tinha o que comer, eu não tinha o que me vestir. Peguei um dinheiro emprestado e fui gerar. Comprei farinha de trigo, comprei um frango. Esse frango foi tão abençoado que deu para mais de 100 salgados. Eu não sabia fazer salgados, mas comecei a fazer. Deus foi me dando, foi abrindo o meu entendimento. E aí eu fui começar a fazer salgados e fui sair. Eu sei que eu saía de manhã e só voltava à noite. E voltava com a caixa vazia, que eu colocava 2 caixas de isopor do lado e ia vender esses salgados. Eu andava a pé e quando não era a pé, eu pegava ônibus e passava por debaixo da catraca. Mas eu tinha certeza que Deus ia mudar a minha vida, porque o meu pensamento era o pensamento no testemunho daquela senhora que eu vi pela TV. O meu filho pequeno precisando de leite, mas eu estava ali guardando aquele valor, guardando, e meu esposo também, né, na época, ele estava nas drogas, querendo também dinheiro, porque tudo que ele recebia ele gastava, e aí eu comecei a esconder. Eu fiz um buraco debaixo da cama e escondi o meu sacrifício. Um dia antes, né, de eu subir no altar, o meu esposo, ele começou a brigar comigo. Você tá se arrumando para ir para aquela igreja? Eu quero o dinheiro das vendas de salgado. Cadê? Cadê o dinheiro? Você não vai dar para aquele ladrão, não. Eu vou trancar o barraco com você aqui dentro. E aí ele trancou todas as portas dentro de casa. Eu tive que pular a janela, que numa altura de acho que era mais ou menos 1 metro. Eu cheguei na igreja toda suja, com roupa rasgada. Até cheguei também sem chinelo no pé, suja, mas cheguei no altar e cumpri com o meu sacrifício. Eu tinha certeza que Deus ia mudar aquela situação. E foi nisso que aconteceu. A primeira mudança, né, que quando eu desci do altar, foi dentro de mim. Deus me limpou, porque eu tinha ódio, eu tinha mágoa, eu tinha muito ódio, eu tinha sede de vingança. Comecei a ver a mudança, né, no meu esposo, aquele homem que queria roubar o meu sacrifício. Ele começou a mudar, né, comecei a ver a diferença nele. Passado de meses, ele veio para a igreja comigo, né, ele foi firmando na fé, e veio outra fogueira santa, né, e eu sabia que faltava algo dentro de mim, que era o Espírito Santo. E, né, nessa fogueira santa eu recebi o Espírito Santo. Aquela paz, aquela alegria, sabe, eu queria sair da igreja e poder abraçar todo mundo. Outra visão, foi uma alegria muito grande. De lá para cá eu não parei, né? Não parei. Deus foi dando ideias. Depois de salgados eu comecei, em outra fogueira santa, Deus me deu a ideia de a gente comprar terrenos, né? E fizemos casas, né, para locação.
Depois de outra fogueira santa, Deus foi dando a ideia de a gente poder abrir a nossa empresa, que hoje é empresa de elétrica e hidráulica, de um barraco que eu morava, até disputava com os ratos, né? Hoje, Deus me deu 21 casas de aluguéis. De um barraco que não tinha banheiro, hoje eu moro numa casa de alto padrão que tem 6 banheiros, piscina. Hoje eu tenho um casamento. Hoje eu tenho um esposo, né, que está junto comigo na fé. Os meus filhos hoje, todos estão na presença de Deus, todos estão no Força Jovem, né? O meu maior patrimônio é o Espírito Santo em minha vida. Porque eu sei que sem Ele e da onde Ele me tirou, nesse exato momento, se fosse pensar, eu nem estaria viva. Mas Ele teve misericórdia de mim. E sem um altar, porque tudo que eu tenho vem do altar. E se eu paro de ir para o altar, com certeza as coisas também vão parar.